Olá, senhor Todd, tudo bem? Alô, quem é? Aqui é o diretor do Borussia Dortmund, o senhor pode falar? Claro que eu posso falar, pode falar sim. Nós estamos acompanhando a sua carreira e sua ótima campanha com o Millwall. Gostaria de convidar o Certo. senhor para vir para a Alemanha e assumir o Borussia Dortmund como novo técnico. O que o senhor acha? Nossa, fico muito lisonjeado com o convite do senhor. Fiquei muito feliz mesmo. Eu vou pensar, trabalhar bem na ideia, porque por enquanto eu ainda estou como técnico aqui do Millwall. Mas eu vou pensar direitinho e depois a gente conversa de novo, tá bom? Fico muito feliz com o seu contato. Obrigado. Aguardo o senhor essa semana. Obrigado, um abraço. Um abraço. Fala galera, Tony Guinsberg da área, tudo bem com vocês rapaziada? Estreando novo modo carreira aqui nosso, estreando minha nova webcam também, cara. Top demais, molecada. Bora então começar esse novo modo carreira, já vou falar já rapaziada. Se vocês quiserem o episódio amanhã, já vai martelando o botão do like, vamos tentar bater a meta de 2 mil likes. Bateu 2 mil likes, amanhã, domingão, tem mais um episódio do modo carreira aqui com Borussia Dortmund, beleza? E se você não for inscrito no canal, se inscreva e também me siga nas redes sociais, porque eu tô pedindo dica de vários jogadores nas redes sociais. Vamos dar uma olhada no nosso elenco do Borussia Dortmund, rapaziada. Eu vou arrumar aqui o nosso elenco e já volto. Galera, o time ficou assim então, ó. Eu vou testar pela primeira vez aí, vou jogar com dois atacantes. Geralmente eu jogo com dois pontas e um atacante fixo no meio. Eu vou testar jogar com dois atacantes. O Marco Reus tá pegando de atacante também. Então ele vai jogar aqui mais pela esquerda e o Batshuayi vai jogar pela direita. Daí como meio armador temos o Kagawa na esquerda. Eu vou ter que deixar o Philippe ou o Shirley. Acho que eu vou deixar o Philippe. Daí o Götze vai ficar pra reserva, beleza? Pra fazer um revezamento com o Kagawa. Daí fica o Philippe na esquerda. Talvez eu precise contratar um novo ponta esquerda aí um pouco mais forte, porque eu também não sou muito fã do Shirley. E daí tem o Yarmolenko na direita, o Weigl como volante. Deixa eu dar uma olhada no Yarmolenko uma coisa aqui, né? Eu achei que ele pegava de atacante, mas ele não pega. Só de ponta direita e meia direita, beleza. Daí temos o Piszczek aqui na lateral direita, o Sócrates, o Toprak e o Rafael Guerreiro na esquerda. E o goleiro é o Roman Burke com 83 de over. Daí temos o Isaac para reserva de atacante. Temos o Pulisic, temos o Götze, o Gonzalo Castro, o Dahoud. Daí na zaga temos o Akanji e o Weidenfeller para goleiro. Daí aqui, ó, no suplentes, temos mais um monte de meio-campistas, cara. Temos o Rode, o Sahin, tem muito MC e volante. Eu preciso me livrar de algum desses caras aí. Não sou muito fã do Rode e nem do Sahin. Podemos nos livrar deles. Daí temos esse Toujan que é novo e pega de lateral direito e dá para fazer um revezamento legal. Pega de esquerda também, maravilha. Temos o Shurley, que se eu receber alguma proposta, provavelmente eu venda. Daí temos aqui o Eric Durmi, que pega de lateral esquerdo e direito. Mais um pra jogar de lateral esquerdo e direito. E o Zagadou, que pega de zagueiro e lateral esquerdo. Me falaram que ele tem um belo potencial. Então a gente pode treinar ele. Pode treinar ele bastante aí. Daí temos o Hyman, o Best, o Fritsch, o Sancho. Também falaram que ele evolui legal. Mais um lateral esquerdo que eu vou vender esse Park Jong-hoo. E temos o Sauerland e também o Schmelzer. Mais um lateral esquerdo. Cara, o que não falta é lateral esquerdo nesse time do Borussia Dortmund. Então provavelmente eu vou me livrar de alguns meio-campistas e também de alguns laterais. Rapaziada, tava colocando uma molecada pra empréstimo aqui. Vocês sabem que aqui é patch do FIFA Mania News. Então tem todos os jogadores brasileiros. E eu reparei que o Batshuayi, ele tá como comprado aqui, rapaziada. Então a gente dá até pra treinar o Batshuayi aí legal. E não vamos ter que devolver ele pro Chelsea. Então o Batshuayi é do Borussia. Então eu pretendo treinar ele legal e deixar ele evoluir. Porque eu acho que esse cara tem potencial. Eu confio no atacante belga, o Mitch Batshuayi. Então vou dar uma chance pra ele jogar do lado do Marco Reus. E vamos torcer pra ele jogar bem. O nosso primeiro jogo vai ser contra o Bayern de Munique na Supercopa da Alemanha. É, mas é só mês que vem, não é esse primeiro mês não. Vamos colocar a molecada pra treinar, já vou aproveitar e mostrar pra vocês os que tem potencial, beleza? Eu vou colocar o Mitch Batshuayi aqui pra melhorar o chute.
vou colocar o Alexander e Isaac pra treinar. Eu tenho uma pergunta sobre o Isaac. O Isaac eu utilizei no Millwall. Vocês querem que eu continue utilizando ele aqui? Ou vamos colocar pra venda e trazer um atacante diferente? Deixa nos comentários, beleza? É, vamos ver quem mais a gente tem aqui que pode evoluir legal. Temos o Felipe, o Sancho. Vocês falaram que ele evolui bastante. Então vou colocar o Sancho pra treinar. Meio campista, temos o Daru e o Weigl. Cara, vou deixar o Weigl tentar evoluir pra 82 primeiro aqui, que daí eu fico mais tranquilão como nosso volantão, cara. O Weigl é um cara que tá chamando a atenção de muitos gigantes europeus, né? E daí temos aqui o Rafael Guerreiro, o Best e o Toujan na lateral pra evoluir. E na zaga, o Zagadou e o Akanji. Eu vou treinar aqui o Akanji porque a gente precisa de zaga reserva, cara. O mais forte aí é o Akanji com 72. Provavelmente vamos ter que comprar um zagueirão reserva, rapaziada. Provavelmente. B, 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 D e C. Até que foi bom. Pra primeiro treino foi bom pra caramba. Mal começou o modo carreira. A gente já recebeu uma oferta pelo Marco Reus. A Juventus de Turim tá interessada em comprar nosso camisa 11. Que eu considero o principal jogador aqui da equipe. Então eu vou recusar, rapaziada. Não quero vender o Reus, não. Rapaziada, eu recebi duas ofertas. Primeiro pelo Rafael Guerreiro, que é um cara que eu vou manter na equipe. Então eu não pretendo vender ele pro Swansea City. E depois recebemos pelo Piszczek, rapaziada. O Piszczek tá com 33 anos, 83 de over. Eu acho que ele vai começar a cair o over dele. E seria interessante a gente trazer um lateral direito um pouco mais jovem, um pouco mais de potencial aqui pra equipe do Borussia. O Marcelo ofereceu 12 milhões, ele vale até 16. Vamos ver se a gente consegue arrancar um pouco mais aí do Olympique. Vamos pedir aqui, ó, 16.600, vamos ver o que eles vão falar. Eles querem pagar 12.700, não, é muito baixo, cara, muito baixo. Tudo bem que ele tá com 33 anos já, mas é bem baixo. 15.5, vai, vamos ver. 12.700, os caras querem pagar nada aqui no Piszczek, cara. Minha última oferta aqui é 14.700, senão vou manter ele. Beleza, não quer pagar esse valor, quer pagar preço de merreca, não é aqui não. Vai comprar outro jogador, esquece. Vocês são de sacanagem! Recebi o relatório do goleiro de alguns jogadores que vocês me indicaram. Thiago Martins do Palmeiras, ele tá com 73 de over, 23 anos. Daí esse cara aqui, mano, é um cara que o United na vida real aí tá preparando 67 milhões pra oferecer. É o Milan Skriniar, que é da Internazionale. Eu tô pensando em trazer ele pra reserva pra ficar junto do Manuel Akanji. Ele tem 23 anos, 77 de over, molecada, ele não é muito caro, é 10 milhões. Vamos ver quem mais chegou aqui. O Pedro Jeromel tá com 32 anos, 80 de over, monstro também. 88 de dividida, 84 de marcação, beleza. Esse Rugani também é um cara interessante pra gente trazer. 23 anos, 80 de over, 84 de interceptação, 84 de marcação, beleza. Um baita de um zagueirão. Temos o Luan do Grêmio, que dá pra gente trazer como ponta esquerda, rapaziada. 90 de agilidade, 88, 89 de aceleração, 89 de pique, 85 de drible e 83 de controle de bola. E se a gente for deixar o Marco Reus mesmo como atacante, seria interessante trazer um ponta esquerda um pouco mais forte. Ou a gente coloca o Marco Reus de ponta esquerda e traz um atacante pra jogar do lado do Batshuayi. E por último, eu recebi o relatório do Vinícius Júnior, que é um cara que vocês pediram bastante aqui. Mas ele pertence ao Real Madrid e tá emprestado ao Flamengo, rapaziada. Então, pelo menos nesse primeiro ano, não dá pra trazer o Vinícius Júnior. Mas 17 anos, 71 de over. Moleque tem um potencial do caramba, hein? Mais uma sessão de treinos, B, B, C, C e A. Essa sessão já rendeu um pouquinho mais, né? Foi um pouco melhor. Recebi uma oferta maravilhosa do Manchester City pelo Kagawa. Kagawa é um cara que eu vendo tranquilo se eles pagarem a grana boa. Eles ofereceram 28 e tá escrito que o Kagawa vale de até 37.600. O City é um time rico, vamos tentar arrancar um pouco mais. Eu vou pedir 40. Vamos ver o que o Guardiola vai falar. Eles ofereceram 28, mano. Vamos tentar aumentar isso daí, cara. Eu tenho muito interesse em ter um novo ponta, um novo meio armador aí, hein. Eu vou colocar 35. Fechado, vamos pagar seus 35 milhões. Maravilha, conseguimos vender o Kagawa por uma bela grana. E agora vamos trazer um novo meio armador aí. Meu amigo, quem que esperava isso? O Barcelona contratou o Karim Benzema, rapaz. Jesus, o Barcelona tem nego melhor pra você contratar, hein, cara. Foi roubar um cara do Real Madrid, roubou o Benzema, você é louco. Meu Deus do céu, Barcelona, meu Deus do céu. O Leipzig contratou o Matheus Vital do Corinthians. O cara mal chegou no Corinthians, já foi pro Leipzig, rapaz. O Leipzig
é ligeiro em contratar jovens promessas, hein? E vendemos o Kagawa para o Manchester City por 35 milhões de euros. Agora vamos atrás de um novo meio armador. Se liga nessa oferta que eu recebi, o Corinthians quer comprar o Christian Pulisic, rapaziada. Desculpa, Coringão. Não vou vender não, cara. Não quero vender o Pulisic, não. Olha, o Corinthians aí tá com altas pretensões, hein? Querendo roubar o Pulisic, cara. Recebi o relatório também agora do Zé Rafael, do Bahia. É, do Penaranda, lá do Watford. Falaram que ele é um baita jogador. Um jogador muito bom que dá pra gente contratar. Gostei, 21 anos atacante. A gente precisa de algum atacante reserva aí, além do Isaac. Porque a gente tá jogando com dois, né? Penaranda seria um cara bom. Gostei dele. Rapaziada, vou tentar comprar o Penaranda aqui, que muita gente me indica ele, eu tenho muita vontade de utilizar e eu nunca utilizei nem em modo carreira e nem em Master League, então vou trocar uma ideia aqui com o Watford. Beleza, que tipo de negócio vamos fazer? Vamos tentar trocar por algum meio campista? Nossa, a gente tem tanto meio campista, mano. Deixa eu ver aqui se eu consigo incluir o Rode na negociação. É, eles querem um ponta à esquerda, rapaziada, vamos ver se a gente tem algum outro jogador. Temos o Felipe, o Sancho e o Schürrle. O Schürrle vale muito. O Schürrle vale 17. E o Felipe vale 14. Então não. Vou tentar pagar mesmo ele. E... porque a gente oferecer um cara muito mais caro. Ele vale 11. Eu vou oferecer 10. Vamos ver o que ele vai falar. E beleza. É justo. Concordamos com essa taxa de transferência. Mas queremos uma cláusula de 3% do valor futuro de uma transferência. Beleza. 3% é quase nada, rapaziada. Vou aceitar aqui então. Então, Penaranda aí provavelmente vai ser a nossa primeira, nosso primeiro reforço, nosso primeiro jogador aqui no Borussia. E é um cara que eu tô muito curioso pra trabalhar, que vocês falam bem pra caramba desse moleque. Tô recebendo o Penaranda aqui pra negociar o contrato. É, a função no elenco, eu vou colocar ele como importante, rapaziada. É, ótimo, era isso que queríamos, beleza. Ele quer um contrato de 5 anos, cara. Como eu adoro quando os caras já pedem um contrato de 5 anos. Eu vou desconsiderar a multa rescisória. Ele ganha 42 mil lá no Watford. Eu vou oferecer 42 e só. Vamos ver o que ele vai falar. 42 mil salário sem nada de bônus. Ele tá pedindo 520 mil de luvas e 300 mil de bônus de gols ali. Eu vou remover o bônus, rapaziada. É, vamos remover o bônus aqui. Peraí. A gente remove o bônus e só manda a luva e o salário, beleza? 41.520.000 em luvas. Beleza, então, fechamos o Penaranda. É o nosso primeiro reforço aqui para a equipe do Borussia Dortmund, molecada. Vamos já dar uma olhada nos aspectos do Penaranda, molecada. Cadê aqui, ó? Eu acho que é Adalberto Penaranda o nome dele, se eu não me engano. Salvo me engano, acho que é isso. Vamos organizar aqui nossa equipe. Tá aqui, ó, Penaranda, 82 de drible, 74 de finalização, o cara joga de atacante, ME e MD, venezuelano de 21 anos, tem muito potencial e tenho certeza que vai crescer bastante aqui na nossa equipe. Rapaziada, a gente tá com 70 milhões de euros pra transferência e 200 mil pra salário. Vamos dar uma olhada aqui, em camisas mais vendidas é o Royce, o Sócrates e o Toprak, beleza. Vamos agora decidir uma coisa que eu quero perguntar para vocês. Esses 70 milhões tem que ser destinados a um zagueiro e pelo menos um meia armador. Se sobrar a grana aí, a gente consegue trazer mais um pouco de jogadores aí. Eu tô pensando no zagueiro, a gente trazer o Skriniar, que é barato, tem potencial para evoluir e joga muito na vida real. Ele tem 23 anos, 77 T-Over. Se vocês apoiem, deixa aqui nos comentários, beleza? Ou o Rugani, só que o Rugani é um bem mais caro, até 33 milhões. Ou então deixa aqui nos comentários outras ideias, beleza? Temos o Jeromel, mas o Jeromel já tá com 32 anos, rapaziada. Aí fica meio embaçado, né? Daí tem esse moleque aqui que também tem bastante potencial pra evoluir, mas eu quero contratar um cara mais forte. E precisamos de um meia armador. Eu selecionei alguns aqui pra vocês me ajudarem a decidir, ó. Eu selecionei o Christian Eriksen, mas ele é muito caro, então esquece. O Marco Asensio, ele tá muito caro, cara. De 60 a 90 milhões, então não me interessa também. Daí, por último, eu selecionei o Fekir. O Zé Rafael, ele tá com 25 anos, então não sei se seria interessante a gente trazer. Talvez uma reserva, né?
Então eu selecionei o Fekir. É o cara que eu tô pensando em trazer, porque ele é um valor acessível. 25 anos, 83 de over. Deixa aqui nos comentários se vocês apoiam a vinda do Fekir, ou se vocês preferem o Maximilian Meyer, ou talvez algum outro jogador. Lembrando que tem alguns relatórios ainda que vai chegar. O Meyer não chegou. Mas eu tô pensando realmente em trazer o Fekir, que é um cara que vocês falam muito, e é um cara que eu acredito que tem potencial, bate bem falta e pega de atacante também. 25 anos, 83 de over. Deixe nos comentários, rapaziada. E aqui, como é pet, eles adicionaram a liga chinesa pra você contratar, tá bom? Então dá pra gente trazer o Hulk, dá pra gente trazer o Alexandre Pato também, mas depois a gente vê isso daí, rapaziada. É, e por último, o Luan. Muita gente tá me pedindo o Luan aqui no modo carreira. Ele pega de ponta esquerda, atacante e meia esquerda. A gente poderia tentar trazer o Luan, recuar o Marco Reus pra ponta esquerda e jogar o Luan pra jogar, jogar o Luan de atacante pra ele jogar ao lado do Batshuayi no ataque. Vocês apoiam ou não apoiam, beleza? Deixa aqui embaixo nos comentários. Lembrando que se bater 2 mil likes, amanhã domingo tem mais um vídeo do modo carreira, beleza, molecada? Valeu sempre pelo apoio. Tamo junto, molecada. Valeu. Falou. If I am no